Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, né, vamos aqui para mais uma videoaula do Cursinho Ideia. Hoje a nossa aula é uma continuação sobre isomeria. No vídeo passado de Química 1, nós estudamos alguns tipos de isomeria plana e hoje vamos dar continuidade. Eu sou o professor Railson Souza do Cursinho Ideia. Então, vamos lá, vamos avançar neste assunto. Então, no último vídeo, vimos a isomeria plana, que se refere somente à forma como os átomos estão ligados entre si. Ou seja, se refere se eu tenho, por exemplo, um carbono ligado ao oxigênio, ou o oxigênio ligado a apenas um carbono, ou se refere à posição da ligação dupla, à posição de alguma ramificação, como nós vimos anteriormente. Porém, agora, nós vamos estar estudando outro tipo de isomeria, a chamada estereoisomeria. E esta se refere às mudanças no arranjo e configurações espaciais das moléculas. Então, nossa, o que é isso? Do que o Railson está falando? Bem, se a gente anteriormente viu só mudanças no plano, agora a gente vai começar a ver as moléculas de um modo diferente, de um modo em duas ou três dimensões. Porém, especificamente hoje, nesse vídeo ainda, vamos continuar falando do plano. Para isso, nós vamos ter um problema motivador. Quais isômeros estão relacionados à química da visão e como podemos distingui-los? Então, no final dessa videoaula, vocês vão conhecer esses dois isômeros e poder classificá-los. Então, vamos lá. O tipo de isomeria que nós vamos destacar hoje é a chamada isomeria geométrica. Moléculas que possuem ligações duplas, elas possuem um tipo de isomeria chamada de geométrica, que é uma isomeria espacial, uma estereoisomeria. No caso, por que que tem esse tipo de isomeria? Bem, o carbono com a ligação dupla, como vocês aprenderam lá nas primeiras aulas de química orgânica, ele tem hibridização sp2. Isso faz com que os átomos eles se organizem no plano, ou seja, a gente tem uma molécula que fica em apenas duas dimensões, no plano. Então, essa molécula que fica no plano, que tem uma ligação dupla, ou seja, é meio que um alceno ou um derivado de um alceno, ela pode assumir duas configurações diferentes. Ou seja, vamos analisar bem aqui essa molécula. O que a gente observa? Nessa primeira molécula, nós temos dois átomos de hidrogênio e dois átomos de cloro. Vamos supor que aqui eram quatro hidrogênios e dois dos hidrogênios foram substituídos por cloros. Esses cloros, eles podem se organizar de duas formas. Eles podem estar aqui, os dois, do mesmo lado do plano, ou eles podem estar em lados opostos do plano. E isso é o que caracteriza a isomeria geométrica. No caso, ambas as moléculas, elas possuem a mesma nomenclatura, 1,2 de cloroeteno. Entretanto, para a molécula no qual os grupamentos cloros se encontram no mesmo lado, e para as moléculas no qual eles encontram em lados opostos, como que nós vamos diferenciar essas moléculas? Elas são as mesmas? Ela é a mesma molécula? Não são. Elas não são a mesma molécula. Elas têm uma diferença na sua estrutura espacial. Então, como que a gente vai ver essa diferença? Ó, em uma molécula, os átomos de cloro estão na mesma face. Em outra molécula, eles estão em faces opostas. Então, aqui vai surgir uma nova classificação para a gente. Se lá a gente viu a isomeria, lá no vídeo passado a gente viu posição, cadeia, função, aqui o nosso primeiro tipo de isomeria geométrica é a isomeria cis e a isomeria trans, que estão relacionadas justamente a isso. Se os grupamentos que substituem os hidrogênios, eles estão no mesmo lado ou em lados opostos. No caso, para a molécula no qual os cloros estão na mesma face, nós vamos dizer que ele é um isômero cis. E para a molécula no qual os cloros estão em faces opostas, nós vamos dizer que ele é um isômero trans. Então, essa nomenclatura cis, ela se refere aos cloros a quando os substituintes eles estão do mesmo lado. E essa nomenclatura trans se refere a quando os substituintes estão em lados opostos.
Aqui é uma observação muito importante, que essa classificação cis e trans, ela só é aplicada a duplas de substituídas. Como assim? Como essas daqui que nós estamos estudando, que nós temos dois hidrogênios e dois substituintes. Aqui podia não ser cloro, podia ser outro, um metil, um etil, um outro halogênio, qualquer molécula. Mas se ela tivesse dois hidrogênios e outros dois substituintes, então a gente poderia utilizar essa classificação cis-trans. Relembrando aqui, ó, vou destacar para vocês: cis, a gente tem os grupos no mesmo lado. Trans, a gente tem um grupo em lados opostos. Ok? Certo. Então agora vamos avançar para o nosso problema motivador: a química da visão. O que isso tem a ver com isomeria cis e trans? Bem, a visão, ela está diretamente relacionada à troca entre dois isômeros geométricos. Interessante. Então vamos aqui, ó. A gente tem o olho humano, que a gente sabe, né? Responsável pela visão, tem a retina e tudo mais. Mas o que que isso tem de química nisso aqui? Bem, na retina, gente, existe esse composto aqui, essa molécula grandona e tal, que, como a gente pode observar, ela tem várias ligações duplas, ou seja, muita isomeria geométrica envolvida. Aqui na figura, a gente está destacando essa ligação dupla. Ele está dizendo que é uma ligação cis, uma cis binding, que é uma ligação. Então, por que que é cis? Porque a gente, como se a gente tivesse, ó, aqui um hidrogênio e aqui outro hidrogênio. Então, esses grupamentos, eles estão do mesmo lado, ou seja, uma molécula cis. Entretanto, essa molécula, que nós chamamos de 11 cis retinal, ela se encontra na nossa retina. Porém, quando ela é exposta à luz, ela se converte, tem um processo químico, e ela é convertida nessa molécula daqui de baixo, onde nós vamos ter a nova ligação. Então, se eu novamente colocar aqui, ó, os hidrogênios, o que a gente vai observar agora é que os grupos, eles não estão mais do mesmo lado, eles estão em lados opostos. Então, agora a molécula virou trans, é o 11 transretinal. E uma enzima faz ele retornar para a forma cis. Então, o processo da visão humana, ele está diretamente relacionado a essa troca de uma molécula entre cis, ela é exposta à luz, vira trans. Aí uma enzima faz com que essa molécula, o retinal, o 11 retinal, ele vire novamente cis. E essa troca, ela vai continuando num equilíbrio infinito, permitindo que a gente consiga enxergar. Então é muito interessante ver essa aplicação dos isômeros geométricos e vocês conseguirem perceber como eu diferencio essas duas moléculas apenas pela posição dos substituintes, se eles estão do mesmo lado, cis, ou se eles estão em lados opostos, trans. Ok? Então, avançando um pouco nisso, a gente tem outro caso de isomeria geométrica, que não se aplica só a ligações duplas. A gente também pode aplicar ela a compostos cíclicos, ou seja, a compostos fechados. E aqui ela recebe um nome especial, né? Isomeria baireana, e também vai se aplicar a compostos cíclicos dissubstituídos, ou seja, eu pego dois hidrogênios e coloco algum outro grupo. Aqui eu trago o exemplo, ó, dessa molécula aqui, que é uma molécula de ciclopropano, e eu tenho, ó, dois átomos de cloro que foram substituídos aqui na molécula. Como esses átomos de cloro estão no mesmo lado do plano, nós também vamos chamar ela de uma molécula cis. Então, cis, o cloro encontram-se no mesmo lado do plano, os dois átomos de cloro. Já se nós tivermos os mesmos átomos de cloro em lados opostos do plano, nós novamente vamos poder chamar ela de uma molécula trans, no qual os cloros se encontram em lados opostos do plano. Então é a mesma coisa que para os isômeros, para os alcenos, né, que possuem duplas, a gente também pode aplicar para compostos cíclicos, ciclopropano, ciclobutano, ciclopentano,
hexano, isso sempre pode ser também aplicado a eles, porque eles também são moléculas que se encontram no plano, certo? Então, essa foi a cis e o trans, que é o primeiro exemplo, primeiro tipo de isomeria geométrica. Entretanto, tem outra coisa para a gente explorar, que são os compostos que possuem mais de dois substituintes. Ou seja, eu, por exemplo, eu pego, é um alceno, possui uma ligação dupla, mas eu não tiro só dois hidrogênios, eu tiro três, ou eu tiro todos os quatro. E aí, como que eu faço nesse caso? Não pode ser só cis e trans, porque não tem dois hidrogênios. Não são só dois substituintes, são mais. E agora, como por exemplo, eu trago essa molécula aqui, ó. Só sobrou um hidrogênio. Os outros foram todos substituídos por um bromo, por um flúor e por um cloro. Então, como podemos avaliar a isomeria nesta molécula? Bem, para isso, a gente tem que definir prioridades entre os substituintes. E para tal, existem as regras de Co-Ingold Prelog. São cientistas, químicos orgânicos, várias contribuições na ciência, e que eles definiram algumas regras para que a gente possa avaliar a prioridade entre os substituintes, dizer, ah, esse daqui é mais importante do que este, tem prioridade sobre este. E as principais regras que eu trago aqui para a gente, que são as mais usadas, é o número atômico do elemento ligado, ou seja, a primeira coisa que eu vou olhar é o número atômico. Se eu tenho um bromo e um flúor competindo entre si, quem vai ter a maior prioridade é o de maior número atômico, ou seja, o bromo. E, caso o primeiro elemento seja igual, procura-se pela primeira diferença. Ou seja, se por exemplo eu tiver, ó, um carbono ligado a um hidrogênio e outro carbono ligado a um carbono, quem vai ter a maior prioridade vai ser esse daqui. Pelo fato de que, como o primeiro elemento é igual, o segundo elemento é que vai ser a diferença. Então a gente vai, se o primeiro for igual, a gente olha para o seguinte e assim adiante. Bem, agora vamos testar isso com algumas moléculas. Então, a primeira que a gente vai testar é essa molécula aqui que a gente tinha acabado de discutir. Como que a gente aplica as regras nela, as regras de prioridade nela? Bem, o bromo, ele tem o um número atômico 35, logo, maior prioridade. Logo depois tem o cloro com o número atômico 17 e o flúor com o número atômico 9. O hidrogênio, portanto, vai ser o de menor prioridade. Então vamos lá. O bromo tem o maior número atômico, maior prioridade. O cloro, logo depois, segunda maior prioridade. O flúor é a terceira e o hidrogênio sempre vai ser a menor prioridade. Ou seja, o que a gente pode observar aqui, ó? Podemos observar a posição dos grupos prioritários e assim diferenciar os dois isômeros. Ó, se os dois grupos prioritários eles estão em lados opostos, a gente vai ter o que se chama de isômero E. Se os dois grupos prioritários estão do mesmo lado, a gente vai ter o que se chama de um isômero Z. Então, por exemplo, aqui no nosso caso, que os grupos prioritários são o bromo e o cloro, a gente observa que eles estão de lados opostos. Ou seja, essa molécula é um isômero E. Já se o cloro e o flúor trocassem aqui de posição, a gente teria o bromo e o cloro no mesmo lado. Então a gente teria um isômero Z. Então isso é muito interessante de ser observado. E a gente pode aplicar a outra molécula. Essa isomeria é Z. Ela pode ser aplicada a qualquer dupla substituída ou tetra substituída. Então, ó, vamos aplicar as regras de prioridade e dar o nome correto para o seguinte isômero geométrico. Essa molécula aqui. Então vamos lá, ó. A gente tem o quê? Um bromo, um etil e propil. Aqui e aqui. Então vamos lá aplicar as regras de prioridade. Primeira coisa, a gente vai olhar para quem tem o maior número atômico nessa história. Quem tem é o bromo, certamente. O bromo, ele tem um número atômico maior que o carbono. Ou seja, ele é a nossa primeira prioridade, a prioridade 1. E depois, quem é que vai ter prioridade 2? O propil ou o etil? Bem, ó, se a gente for olhar, aqui o etil, ó, ele tem um carbono ligado a dois hidrogênios, e aqui também, ó, tem um carbono ligado a dois hidrogênios.
Depois eu ligo para um carbono a dois hidrogênios, depois para um carbono a três hidrogênios. Então a diferença vai ser apenas no terceiro carbono, que aqui eu estou ligado a um hidrogênio, porém aqui eu estou ligado a outro carbono. Então, por causa disso, por causa de ter um maior número de carbonos, o grupo propil ele vai ter uma maior prioridade do que o grupo etil. Então, devido ao maior número de carbonos, o grupo propil, circulado em azul, né, temos dois grupos propil, eles têm uma prioridade 2. Então, os dois grupos têm prioridade 2, a mesma prioridade. Já, por último, a gente tem o CH2 e CH3, que é o etil e tem a prioridade 3. Então, nesse caso, a gente tem que olhar para o bromo e ver se o outro grupo de maior prioridade se encontra do mesmo lado que ele ou do lado oposto a ele. A gente observa aqui, ó, que o grupo de maior prioridade é, deixa eu pegar aqui a caneta, a gente tem, ó, o bromo é o 1, aqui 2 e aqui 3. Então, ó, 1 e 2. A gente tem de fato que os dois grupos de maior prioridade se encontram na mesma face, no mesmo plano. Sendo assim, bromo e propil estão no mesmo lado do plano, logo temos um isômero Z. E se eu fosse dar um nome para essa molécula, seria Z4-bromo-5-etil-4-octeno. Então, para cá, eu só aplicaria as regras de nomenclatura que vocês já viram nas aulas passadas, né? Ó, a gente começaria a contar. Daqui, ó, de mais perto do bromo, aí ficaria, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbonos, ok. Aí, ó, no carbono 4 tem um bromo, no carbono 5 tem um etil e a molécula tem uma conformação Z, uma isomeria geométrica do tipo Z. Então fica Z, 4 bromo, 5 etil octeno. Então é isso que a gente tem para hoje sobre isomeria geométrica. Cis e trans em compostos dissubstituídos, alcenos dissubstituídos e em compostos cíclicos dissubstituídos, e a isomeria é Z em outros compostos que possuem a ligação dupla, como por exemplo esse que a gente estava falando aqui ou que vimos anteriormente, que possuem mais de dois substituintes. Então é isso aí, pessoal. Agradeço muito pela atenção de vocês. Desejo ótimos estudos.